eu sou o Pedro. Eu sou o Lucas. E hoje, galera, estamos trazendo mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje vai ser muito da hora, porque vamos testar as novas camisas do PB10 Uniforme. Antes de começar o vídeo, se inscreva no canal, beleza? Ative o sininho das notificações, compartilhe esse vídeo. E ó, vídeo toda quarta-feira às 19 horas. Vamos pro desafio. O desafio vai ser o seguinte: tem um golzinho entre o golzão, beleza? E só vale fazer o gol entre o gol grande e o gol pequeno, beleza? Lá nos campos. Vocês entenderam, né? Só vale gol entre o espaço do gol grande e do gol pequeno. Bora pro desafio. Seguinte, galera. Nas laterais valem 3 pontos. Entre o travessão e o travessinho valem 5. E antes de começar o desafio, já me segue no Instagram, Pedro Tem Valentim, ó. Vou acertar todas. Bora. Se não acertar o gol, não vai adiantar nada. Ficar com 0 ponto na primeira rodada é humilhação. Ainda mais se ele não acertar nenhuma e eu fizer as 4, velho, aí ele vai chorar. Aí não vai ter pra ninguém. Galera, olha o tamanho do gol pro cara errar o gol. Beleza, não, acertou o gol. É ali que o goleiro não pega, velho. Tem que chutar ali, o goleiro não pega nos cantinhos, velho. Antes de eu dar o chute, eu vou falar meu Instagram, lucasvalentim.10, vamos lá seguir, beleza? Como um cara desse é craque, velho? Como é que foi a primeira do dia? Então fica quieto. É, qualquer uma das barras, um pontinho. Ó, fechou, um pontinho, mas todo vídeo o Júlio quer roubar pro Lucas. Do lanche foi porque foi mérito meu, eu fiz golaço e o jurado é bom. Você falou dele, mas também não fez. Porque é o primeiro do dia, né? Tá morrendo de sono, acordei 6h30 da manhã. Vocês percebem? Olha os olhos dele, ó. Sempre tá dormindo. Segunda rodada. Se eu fosse esse, ia ser lindo, mano, ele ia chorar. Ou podia valer mais, né? Um pontinho, verdade, verdade. Ainda bem que você lembrou, ainda bem que você foi justo. Era só acertar o jeitinho. Força é jeito. Sempre essa frase. Vou fazer gol, ele vai respeitar o 10. Oh, o cara tá com a 10, o cara tem... é a obrigação do cara fazer o gol. A temática do Júlio tá boa. 9 é um pro Pedro. Eu tô com um pontinho. Ah, tô com 5 pontos no total, ele tá com 9. Terceira rodada e última. Terceira rodada, minha tática é acertar todos os cantos pra fazer 12 pontos. Essa, velho. Até eu quero fazer isso. Uma tática. Então, isso não é tática, isso é obrigação do vídeo. É, então. Aí depois chega quando a gente tem goleiro, aí chuta no meio. Por quê? Não quer tentar o canto. Eu falei, entre o travessão e o travessinho, é 5. Tá, mas ali é canto. Foi rente a... Se eu fizer 5, dá 10? Se eu fizer 7. 7. 7. 7, pode chegar. Ó, galera, se eu fizer 3 cantos, aí eu já ganho. Toma na pressão, ó. Toma, mano. Toma, velho. Golaço, no cantinho, 3 pontos e ó... Boa! Foi, foi ali. Não, foi não. Lá, foi no meio. Foi na foi no direita. Ainda tem 2 chutes. Eu preciso acertar pelo menos um canto pra ganhar, beleza? Ou lá em cima, é, entre o travessão e o travessinho. Já era! Já bati.
Vem bater, eu tenho um chute pra ganhar. Acabou. Cadê ele falando que o camisa 10 não decide? Então, galera, esse foi o vídeo. Eu ganhei, né, como sempre. E, ó, minha camisa preta da PF10 são maravilhosas, muito confortáveis no corpo. Essa é a minha azul. A gente também ganhou. Azul marinho. Então, galera, esse foi o vídeo. Falou e tchau.